Solta a pisada. Então hoje é a noite que vocês vão saber de tudo, inclusive das coisas que acontecem, que eu já vi muita coisa acontecendo, inclusive das minhas coisas, da minha vida, que ninguém sabe. Tirolipa, muita gente tem dúvida, pergunta pra mim como é que é a tua família? Como é que é a família Tiririca? Né? Como vivem? Como reproduzem? Pra onde vão? O que fazem? Nós somos uma família normal igual vocês, porém, cada qual tem o seu jeito de ser. O pessoal diz, ai, o teu pai tá roubando muito lá em Brasília, o pessoal fala besteira. Eu digo, deixa o homem trabalhar. Eu disse, mas não fez nada. Eu digo, mas nunca faltou. Se ele não faltar, o trabalho dele. E nunca roubou, que o importante é isso, né? Tá lá fazendo o trabalho dele, mas é uma família muito unida. Papai sempre disse, meu filho, você tem que ter união. Temos que ser unido. Uma família unida jamais será comida. E é uma família, de fato, muito unida lá em casa. Nós somos em 6 irmãos, um pai e 6 mães. Ninguém sabe disso. É, 6 mães. Papai nunca repetiu menino e mulher nenhum. É lei lá em casa. É ordem. Cada qual tem a sua mãe pronta, ó. Esse negócio de dizer que mãe a gente só tem uma lá em casa sempre valeu a pena, isso é esse ditado. Porque de fato é, cada qual tem a sua. Ninguém briga por mãe lá em casa, uma mãe diferente de todo mundo. E é verdade, são 6 irmãos, eu consegui fazer minhas coisas no show, mas tem outros que ninguém sabe. Tem um que trabalhava comigo, eu tirei por besteira. Me roubava, eu tirei. Eu não sou obrigado a ser, né, roubado a vida toda, eu tirei. Eu não tava mais aguentando. Aí botei um outro, mais velho, não rouba, mas é uma preguiça para trabalhar. Ah, filho, é preguiçoso, mas não rouba, né? É ignorante, às vezes é grosso e tudo, mas não rouba. É um cara que tem. Ah, mas o cara, às vezes ele chega atrasado, mas não rouba, né? Mas o outro chegava bem cedinho, o outro também, para roubar. Qualquer um chega, meu amigo. Qualquer um chega, ganha dinheiro. E eu botei um preguiçoso, ele tá com a gente, o bichinho. Nojento, nojento, o nome dele, a gente chama ele de Cruel, porque ele é muito cruel, pelo jeito de ser, uma preguiça danada. Mas aí tá comigo, aí tá eu, ele, o ladrão, eu tirei, tem um irmão, né, a mais velha das mulheres, não sei se vocês sabem, saiu até agora no Globo.com as fotinhas dela, vieram descobrir agora a foto da minha irmã. Ela tá bem, graças a Deus, nos Estados Unidos, levando o nome da família Tiririca. Ninguém sabe disso, mas há 10 anos que ela leva o nome da família Tiririca. Uma menina que nunca precisou do papai. Muita gente diz, ah, mas teu pai banca. Não, nunca. A minha irmã sempre trabalhou no duro, nunca teve moleza com a minha irmã. Tem período, não. De manhã, à tarde, à noite, no duro. Uma menina que passa madrugada no duro e nunca se preocupou em perturbar o papai pra nada. E lá, no duro. Uma menina inteligente, visionária e direto no duro. É, porque não é fácil aguentar o que a minha irmã aguenta, meu amigo. O que ela aguenta sorrindo, nós não aguentamos chorando. Eu te juro, a bicha é danada, mas tá lá direto. No duro, foi uma das mulheres que conseguiu pegar todo o Ceará, porque ela começou em Fortaleza com esse trabalho, chamou umas amigas, começou a fazer um grupinho, esse grupinho começou a se espalhar e teve visão. Uma menina visionária. Ah, Tirolipa, mas o que é que ela é? Rapariga, isso pra muitos é, nossa, tu tem uma irmã rapariga? Ei, gente, até pra ser quenga hoje tem que ter estudo, tem que estudar, tem que ser inteligente, porque tem quenga se dando bem na vida só o que tem, meu amigo. A minha irmã é uma delas, não vou mentir, inteligente. Ela tava só em Fortaleza, nos bairros, depois começou a pegar a Fortaleza toda, depois começou a pegar as comunidades, os interiores, começaram a descobrir que existia uma mulher diferenciada, que fazia um trabalho diferenciado, porque ela criou esses planos aí de governo que o pessoal criou, Bolsa Família, Bolsa Escola. Ela, desde de antes, ela já tinha a bolsa dela há muito tempo. Ela, quando começou, ela lançou uma tal de uma bolsa xoxota que atingia os mais necessitados, as pessoas que não tinham condições de pagar um programa. Faz o programa Bolsa Xoxota, fica o mês todinho coisando e paga uma vez só por mês. Ah, mas e quem não tem dinheiro para comprar, pagar à vista, que nem todo mundo tem, gente? Chega e terminou o programa, buf, à vista. Não, ela anda com a tal de uma xerecocard que ela passa a maquininha em tantas vezes que você quiser. Uma menina visionária. Viciada em macho? É, ela gosta, não vou mentir. Não pode ver macho, todo dia é um macho diferente.
Ah, mas não sei o que. Não, é dela. Quando ela tá menstruada, aquele problema de menstruação, ela tem que usar absorvente de maracujá pra acalmar o bicho. Porque ela é coisada. É. Ela tá usando mods de camomila. O bicho dorme, faz bico e tudo, que é camomila, tranquiliza, camomila. Inteligente, visionária. Foi pros Estados Unidos. Hoje tá lá dando o curso de como se tornar uma rapariga de sucesso. Oh, rapariga restaurada, meu irmão. E leva o nome da família Tiririca. Né? Eu sou o Tirulipa, meu pai é o Tiririca, ela é a Siririca e só dá ela lá. Quando você chegar nos Estados Unidos, pergunte pro Siririca, você vai saber o que é. Estourada! Ô, meu velho, eu só quero pedir uma ajuda. Eu digo, o que é que tu quer? Ele diz uma coisa muito simples, velho. Não vai tomar seu tempo. Eu digo, mas o que é que é? Ele diz, eu podia estar fazendo qualquer coisa errada, nego, mas não, tô aqui na humildade. Pra pedir uma ajuda, né, meu pai? Eu sei que você é barril. Diga aí, velho, me ajude de com força. Vá lá, venha de junto comigo. Vamos lá, pai. Eu digo, pai de quem, porra? Deixa eu chamar de pai, porra. Sou lá teu pai, nojento. O que é que tu quer? Tu já tá tomando meu tempo. Ele diz, ô, meu pai, eu não quero tomar seu tempo.